que eu tenho 12 anos, a importância da escolinha para mim, porque eu gosto do movimento, gosto do batuque, gosto de ficar entre meus amigos, como conhecido como Zeca, o Chico, o Fabrício e o Louro. E é isso. Eu gosto porque eu gosto de tocar com meus amigos, sair pelos lugares. E eu gosto do pessoal aqui que ensina, toca carimbó, por isso normalmente o Zeca. É isso. Primeiramente, boa tarde, né? Meu nome é Tássio, tenho 15 anos. Quem me motivou a vir para essa escolinha aqui dos brasileirinhos foi meu amigo Pedro Henrique ali. Ele que me deu força e agradecer aqui a presença dos meus amigos, o maestro Chico, o maestro Fabrício ali, o maestro Zeca também que me deu motivo para me tocar nesse instrumento aqui, ó. Curimbó aqui. Mais ou menos que a gente fala assim, é carimbó, né? Fala. E é isso, obrigado. Meu nome é Pedro Henrique, comecei com 14 anos de idade, gostei muito. O mais importante para mim é a maraca, curimbó também. E importante também é a escolinha pra gente, é nosso lazer. Acho que é só isso mesmo. Meu nome é Douglas, tenho 15 anos. E eu sou novo aqui no grupo, na escolinha. Faz uma semana que nós começamos a ensaiar. E eu vou continuar com a escolinha até o dia que nós se tornarmos o carimbó grande mesmo, dos adultos. E é isso que eu aprendi a tocar maraca olhando mesmo as pessoas. Aí meu primo me incentivou, me chamou no dia do ensaio e eu vim. E eu depois fui pegando o jeito e até agora eu estou tocando com isso. Eu comecei na escolinha Mirim, acho que em 2000, eu estou lembrado, acho que foi em 2013, 2014, por aí. Aí estou até hoje. Eu comecei tocando milheiro, né? Cheguei por aí tímido e tal. Mas foi o Zeca me deu um toque bacana para sacudir o instrumento. E com um tempo depois, eu vim a tentar pegar o banjo, né, pra tentar fazer algumas notas. Ele viu que eu tinha, digamos, talento, né, pra tocar esse instrumento aí, o banjo. Aí então ele começou a me dar umas aulas no banjo já, separado um pouco. Aí eu comecei a pegar o banjo bacana pra tocar. E hoje eu tô aí como banjista, né, não sei se estou muito bom. Também estou fazendo aí umas músicas, né, como compositor. E eu me inspirei aqui também, desde quando o mestre chegou aqui. Me inspirei nele, né, que a gente conversa muito, nós dois. Sou bem chegado, nós dois, aqui com o mestre Chico aí. E é isso, cara. Estou por aí para continuar incentivando aí esse pessoalzinho aí. Chegaram agora, mas como vocês puderem ver, eles têm talento. Pronto, ficaram embora. É isso. Mestre Chico, qual a importância assim, da escolinha de carimbó brasileirinho que o mestre Zeca e o mestre Fabrício desenvolvem aqui em Magalhães Barata? Rapaz, é o seguinte, o desenvolvimento é porque ele está dando valor à cultura, valorizando a cultura e incentivando cada vez muito mais. O pessoal que se torna para aprender a cantar com ele está se desenvolvendo muito bem e eu acho que é um incentivo ainda muito mais para frente, ainda pega mais incentivo para frente, de trazer mais gente para tocar, para ensinar, inclusive para balançar tudo que é de instrumento. Balançar uma maraca, sacudir um milheiro, e aquele que não sabe tocar, por acaso, sacudir um pandeiro e sim, tudo isso muito mais. É o desenvolvimento que traz a cultura aqui na Risa do nosso mestre Zeca aqui. Nosso amigo Fabrício também é o mestre atual e por isso é o mais incentivo que a escola tem e ainda pega mais incentivo ainda daqui para frente ainda para vocês. Só isso, muito obrigado.